nós agradecemos a oportunidade e as palmas ao nome do Senhor Jesus. E eu queria, aleluia, mais uma vez dizer, se você que está aqui em nosso meio, você ouviu a palavra do Senhor, aleluia, quer reconciliar com Deus, aleluia, você que tirou umas férias, aleluia, da presença de Deus, quer voltar para Cristo nesse momento, aleluia, glória a Deus, você que quer aceitar o nome do Senhor Jesus, aleluia, Senhor Jesus, tem mais alguém? Aleluia para Deus. Você que ouviu a palavra do Senhor, aleluia, e quer salvação para a tua alma, aleluia. Tem mais alguém? Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Se não tiver, aleluia, que Deus te conceda uma outra oportunidade. Mas continue vindo na casa do Senhor. Glória a Deus.